é Lourivaldo Delfino, hoje conhecido como Vampiro. E eu estou fazendo esse vídeo em especial a todos os promotores e todos os juízes do Ministério Público da Justiça, para mostrar a minha realidade, a minha verdade, e expor que a verdade tem um lado só. Não quero aqui propor vitimismo e muito menos culpas ou culpados, mas a realidade dos fatos, como ela é, aqui, literalmente, para a minha pessoa, senhores juízes, entrem na minha casa. Sejam bem-vindos. Retornando a
Nós temos aqui uma caixa d'água, coletora de água, para a gente, quando tiver quantidade d'água, a gente coleta água e usa ela para fazer limpeza na casa. Água da chuva. Aqui minha esposa adora plantas. Vamos agora conhecer a parte de cima. Senhores juízes, senhores promotores, a minha vida é assim. Tem aqui mais um banheiro, aqui ao lado da cozinha. Essa casa, quando eu comprei ela, era só uma edícula. Fizemos aí de um jeito bem otimizado para ocupar os espaços. E aqui em cima, aqui fecha e aqui abre. Lá em cima é onde é o meu quarto, no qual eu e minha esposa dormimos. É pai também, que é tudo simples, bonitinho, limpinho, uma televisão velha que a gente nem usa.